Thank you.
perdeu, não deu. É, então. Dá pra fazer esse pitch, velho. Merda, velho.
Opa. Aquela outra estratégia, aquela ataque na porra ali, velho. Tem que esquecer aquelas coisas ali. E dá uma pancada nela ali. Vai pra baixo.
velho. Que aranha que tá. Só daquele lado lá. Chamar aqueles bichos chatos. Yeah.
aqui. Botamos tudo a mão, cara. Ver se tem alguma coisa aqui. Inimigos liberam mais orbes. Vou falar, esse aqui é o que? Aumenta o dano causado e recebido em 15%. Causa 25% de dano corpo a corpo recebido de volta aos inimigos. Receba 10% menos dano. Inimigos têm 70% mais vida e causam 70% mais dano, mas liberam o dobro de luz espiritual. Puta, velho. Também não. Use a garra em inimigo para pulo duplo, não quero saber. Bom, o que me interessa parece que esse aqui receba menos 10 dano. Eu acho que no lugar desse aqui é interessante. Esse aqui botar.
perto de você. Tomar um pau, filha. Mesmo com a degradação, cresça em sua presença e nos traz esperança. Continue e encontre os espectros.
espectro encontrado olhos da floresta. Eu peguei o bagulho. Os pequeninos pilarão o portão sobre as profundezas? Ainda bem. E ainda bem que deixaram que você viesse recuperar a luz que roubei quando minha mente não pertencia a mim. A luz pertence ao lugar onde ela pode brilhar ao máximo. Deixe essas sombras ao mofo e as aranhas. Tá bom? Tá bom? Como é que eu saio daqui? Vou falar aranhazinha. Há tantas de nós. Mas mamãe fala que ela não tem favoritos. Seria difícil escolher de qualquer forma, somos todos parecidas. Será que é assim? Eu saio daqui, minha querida. Fala, carinha. A escuridão nos cercou, não lembramos de mais nada. Sempre existiu só a escuridão e a nossa mãe. A luminosidade nos assusta um pouco. Você também estava com medo de nós? Já falei. Tem coisa pra lá, mano. Já falei que tá aranhazinha. Medo, hein, mano. A sua mãe disse que se selou o portão, alguma coisa veio de cima. Ela mudou. Aqueles que tocou e mudou a nossa mãe. Mas ela voltou ao normal, agora graças a você. Tá bom? Ah, sério que ainda tem uma... Vai dizer que eu tenho que voltar aqui agora? Tá, eu tenho que voltar ali. Então, beleza, eu vou pegar aqui. Esse aqui também. Cuidador das árvores. Ah, não, eu tenho que vir aqui. Caralho, aqui eu falei com tanta gente, velho. É, cadê o do... Tirar o do... Colocar esse aqui. Tavernado Will, valeu pelo host, meu amigo. Seja bem-vindo aí, pessoal do Tavernado. Tavernado. Sejam todos bem-vindos aí do pessoal. É, eu sou o Pedro, faço lives de games variados. Estamos jogando aqui um Orizinho, o 2. Apanhando nesse jogo, né? E aí, Beboarded, salve. Como você tá, meu querido? Tavernado, muito obrigado pelo seu host, meu amigo. Muito obrigado mesmo, de coração, cara. Eu tô falando certo seu nome? Seu nick? Tavernado. Tavernado. Tá certo, né? Tavernado de taverna? Pessoal do Tavernado, sejam todos bem-vindos. Deixa eu ver. Onde eu tô aqui? Ah, tá só aí. Colar ali, mano. Boa! Conseguiu jogar bem. Taverna do Will. Ah, tá. Taverna. Taverna
do Will. É, foi mal, mano, foi mal. Eu não li até o final, cara. E aí, Laut? Laut? Laut One. Seria certo. Salve, como você tá, meu amigo? Seja bem-vindo. Taverna do Will, mano, sabe a preguiça de ler até o final, né? Como sempre. Deixa eu ver pra minha vida aqui. Tá um nome complicado sim, hein, mano. A galera aí, Laut One, Deborgit. É Taverna do Will. Taverna do Will foi foda, mano. Foi. Não, aí foi vacilo meu. Então não dá pra eu teletransportar pra cá, não. Não dá pra cá, né? Dá pra cá. E aí, ô Taverna do Will, tava. Como que tava a live lá? Tava fazendo live do quê? Tava jogando o quê? O que você curte jogar? Aquele dia, não sei se eu peguei. Ah, ainda não achei não o seu curandeiro. Foi mal. Eu tenho. Boa. Dark Souls, pô, show, mano. Massa. Eu vou. Um dia eu vou jogar, um dia. Quando eu tiver com muita paciência pra jogar Dark Souls. Que o joguinho de lá. Uma égua, mano, pá. É o. Ah, você joga Ori também? Power Ranger, o Power Rangers entrou no. Entrou no Game Pass, né, mano? Eu vi hoje. Caralho, esqueci. Esqueci que eu tenho que pegar o bagulho de assoprar lá. Não foi? Power Ranger acho que entrou no Game Pass, né? Você jogou esse daqui, esse olho aqui, ou jogou o primeiro só? Já zerou esse? Eu zerei o primeiro faz uma. O que serve aqui? Que eu nem lembro onde eu tô. Não serve pra nada. Entendi como é que eu consigo pegar aquela bagaça. Ah, caraca. Agora eu entendi. Era usar o. Era pra usar o bichinho. Pô, Game Pass é vida, mano. Game Pass é show de bola. É. Eu vou. Depois que eu zerar esse aqui, eu vou começar a jogar o. Aquele dos ratos lá, mano. Também tá no Game Pass, é. Esqueci o nome? Ai. Agora espera aqui, filhote. É. Plague Tale lá? Isso! A Plague Tale. Ok. Vou jogar ele, mano. Entrou no Game Pass, entrou o The Surge 2 também, né? Só que eu não joguei nem o 1 e nem o
O nenhum e nem o. Ah, nem um nem o dois. Não joguei nenhum dos dois, né? Será pra dar? Morri não. Ai, caralho, cadê o bagulho da árvore aqui? Ah, tá aqui. Caralho, o mapa tá meio um pouquinho. Olha aqui a missão. Ah não, tem que encontrar os outros specs. Tem o The Surge 2, né? No. Deixa eu ver qual que é mais próximo aqui. Espectro. Tem esse aqui. Embaixo das areias movediças. Esse aqui não tá tão longe não, mano. Beleza, eu vou colar aqui também, porque aí eu vou... Dá pra dar uma upada em algumas coisas ali, né, mano? Manito! Peguei uma graninha. Caralho, ficou branco a tela, hein? Taverna do Will, valeu pelo follow, meu querido. Seja bem-vindo e muito obrigado pelo host, cara. É, aqui, deixa eu ver se eu consegui... Caralho, me deu outra missão, é sério? Deu outra missão, velho? Esse aqui? Libera a entrada da caverna. Disney, né? 10, tá certinho. Fazer isso. Fazer umas secundárias, né? Na hora desse ouro aqui que tem missão secundária, tem. Tem uns boss que no primeiro não tinha uns boss, né? Tinha uns monstrinhos lá mais fortes, mas não tinha uns boss. E esse aqui tem, mano. Você é louco? Eu matei a aranha agora aqui, que pelo amor de Deus, velho. Meu dedo deu calo. As casas mortas estão prontas e não precisarão de reparos por muito tempo. Agora foram feitas pelo Burnack. Ok, então eu tenho esse projeto aqui, 6. 10. Ah, essa é uma missão que ele me deu. Nossa, eu tinha uma missão aqui, irmão. De algum... Esse cara aqui? Não sei se é ele. Já vi uma teria muito medo. Dizem que muitas portas dos blocos do Lorento. Ainda bem que uma... Ah não, não é você não. Cadê o Mock aqui que cria a casa? Bom lar, se você for para o leste, pode falar para minha família que encontrou um novo lar. Eles moram na floresta silenciosa, na primeira cabana perto da entrada. A floresta não é segura, não mais. Joguei.
Porra, mais uma missão secundária. É, missão atualizada. Ah, não terminei a missão ainda, velho. Come here, here. Vamos ver o que aqui dá pra nós melhorar agora. Resiliência. Quanto eu tenho? 2000? Ah, não, primeiro eu quero ver fragmento. O que tem aqui para eles comprar? Energia, ganhei uma célula de energia. Ganhei uma célula de vida. Esse aqui eu comprei. 10% de chance de causar. 50% de dano adicional. Pulo triplo. Troque vida e energias. Máximo. Ah não, isso aqui que vai acontecer? Reduz o custo de energia em 50% e aumenta o dano recebido em 100%. Pra que isso? Esse eu vou comprar. Também vou comprar. 10% não. E o que eu vou dar uma melhorada ali? Vou dar uma upada. Tem mais 1700, o que eu dá pra upar? Esse aqui é o que? Aumenta o dano causado e recebido em 15%? Não. Esse aqui é bom. Pode agarrar em um inimigo, ok. Recebe 10% menos dano. Melhorar esse daqui. Ganhei uma célula de energia adicional. Já coloquei, pô. Causa 25% por dia. Tá. E 400? Mais 600. Vou roubar no dano aqui. Tem mais 900. Posso gastar. Tem 400 aqui. Já upei o máximo. Não upei o máximo não. Não tenho mais pra gastar ali. Tá bom. Agora eu vou ficar roubado, hein, filho. Cadê? Pra onde que eu preciso ir? Tá, preciso subir. Como é que eu subo? Tem aqui, ó. Uau, pântano, pá. Brilhante demais, não parece nada. O pântano cinzento, por isso. Eu nem lembro as missões que eu tinha, velho. Deixa eu ver. Reunião de família, o cuidador de árvores, mão a mão, na escuridão, mapa silencioso, reconstruindo as clareiras, replantando as clareiras. A vontade de espectro. Tá, tem que achar os espectros, não adianta. Ah, mano, aqui vamos ver quantas vezes eu morri. Também foi pequena vulnerável, não quero se lembrar disso. Mas tem uma coisa que ela não viu. Como é forte, eu sei, estava observando. Morri 124 vezes, eu tenho 8 horas e 26 minutos de jogo. Tá bloqueado. Planou por 3.500, sei lá quanto. Esse é metro. O tempo. Ó,
Habilidade descoberta de 18, células de vida coletadas. É, coletáveis, fragmentos coletados são 31. Coletei metade. Isso aqui é o quê? Bom, mais uma missão, tá certinho. Tá, mas não quero não. Ah, dá pra mim entrar nas casinhas, cara? Eita lá, tem vidinha. Tem dinheiro, não, tem dinheiro. Aqui eu já peguei. Também já peguei. Eu já falei com esse cara. Tem alguma missão dele. Mas você tá um espírito que mais poderia ter trazido os vossos botos violentos. Nem tudo são boas notícias. A propósito, agora tem pequenas aranhas por todo lado. E elas sempre entrarão embaixo dos pés. Mas é claro que não piso nelas, considerando quem é a mãe. É lógico que é um filhão. Se não certo, tomar um pau da mãe dela. Eu já fui. Eu queria saber como é que eu faço para falar com o maluco ali. Também já fui. Vai ser foda, hein? Vai lá. Tem que... Não, sai. Não, animal. Agora o que eu preciso fazer aqui? Não, que eu falei com ele, vou ficar com ele sozinho atrás dos ingredientes raros do suamento. Já fico bem satisfeito. Uma pescaria no gelo. Os mocos que ajudaram a coletar recursos em troca. Eles ganharam sopa. Parada de gelo agora. Pra baixo.
Ah, mas como que eu vou pra cá, mano? Ah, mano, não tô entendendo não. Caralho, que as maneiras de filha da puta. Não dá pra eu ir aqui? Sorte, normalmente a fila da sopa é enorme. Às vezes ela chega até o grão. Mas vale a pena. A sopa é tão quentinha e cremosa. Entendi. O meu velho pra ficar correndo sozinho atrás de ingredientes raros ultimamente. Só fico bem satisfeito com uma pescaria no gelo, de vez em quando. Assim tenho tempo para pensar. São monstros que ajudam a coletar recursos, em troca eles ganham sopa. Todos ficam felizes. Beleza. Então não consigo ir para lugar nenhum aqui. Pelo que eu entendi. Vou fazer aquela missão ali. Tá suave. Tá ela. Desculpa, irmão. Não achei seu bagulho ainda. Não. Dinheiro. Demais na degradação, eles viraram pedra, assim como o resto dessa floresta. Não tem nada. Novo item da missão, o que antes era um objeto de afeto agora é rígido e cinza. Volte até o Papai Mock com as notícias tristes. Caralho, que triste, mano. Completar essa missão aqui rapidinho. Não é você, é o outro. Pô, mano, tem uma notícia triste pra te dar, hein? A boneca do meu bebê, mas é pedra. Eu preciso voltar pra casa. E aqui tem alguma coisa? Tem dinheiro lá. Eu já fiz tudo? Já.
Então... Bom... Essa aqui eu não consegui pegar, não consegui liberar. Tem essa aqui. Não tem lugar para usar de transportar? Tem aqui. Olha lá onde eu vou, hein. Olha, tudo isso aqui eu não... Vou nessa. Vou nessa aqui. Zona de alimentação. Caralho. Vou dar um pau em você. Parada aí. Valeu.
tentar dar um parry assim no chão. E agora? Esperava. Olha, que jogo roubado, tem que esperar, mano. Não tô entendendo. Entendi. Ok. Ali um facto aqui, mata? Não, não mata. Ah, aqui não vai. Tem areia, beleza. Tá, tomei um dano à toa. Eu quero como é que... pegar alguma habilidade. Mulher fantasma na areia aqui. Ori, esse era o lar dos Garlic. Antes da degradação, levá-los ao subterrâneo. Eis que toda Newen se tornará se não pudermos lhe devolver a luz. E parceiro? Tá, já vi que tem coisa pra cá.
Como é que eu destruo isso, velho? Tá. Vem cá, vem. Buguei uma. Cara, buguei. Perto, velho. Solta, solta, solta. Caralho, vem cá. Eu acho que desse maluco que trabalha até lá. Não, não, filha da puta, eu quero esse bagulho. Vai. É importantíssimo, meu querido. Habilidade. Pulo triplo. Deixa eu ver aqui. Tô com pulo triplo. Aí, pô. Caralho. Ah, tá.
sei qual é disso aqui. Boa, não vi. É nessa aqui, ó. Deixa eu ver. Não volto. Ah, ele quase morri, velho. Ai, não vi, velho. Gente, uma palavrinha, não se preocupe, eu escapei da corrupção que atingiu muitos do meu povo. Mas tem um problema. Você não teria um pouco de água aí? Teria? Acho que meu cantinho quebrou em uma queda. Não que eu esteja com sede. As garotas somos fortes, eu poderia sobreviver nesse deserto por dia. Falei um gole de água que de vez em quando vem para a alma. E minha alma está ressecada. Pô, não tem, irmão. Aqui. Esse
escavação aí, ó. Você obteve uma nova habilidade. Pressione RB a mover-se pela areia. Então pressione RB para novamente. Como é que eu boto? Mire as plataformas de areia. Caralho, é difícil controlar só, né? Ah, que foi lá no comecinho que a gente saiu. Pega aquilo lá. Thank you.
Ah, tá. Caraca, que essa porra aqui, mano. Nem sei onde eu tô, velho. Opa. Aqui tá essa merda. Oh, no meme. Am I gone? Dá pra construir suas maravilhas, suas gigantes, arco-íris profundos. Agora virou tudo poeira e ruína. Enquanto os grandes Gorlak tremem de medo sobre as areias. Para a verdade, vim aqui na esperança de encontrar algo digno e vascular. Só encontrei areia. Agora esse tipo que sabe cavar, talvez tenha mais sorte. Não sei pra onde eu vou. Calma. Caralho, irmão. Vai que eu vou vir aqui, velho.
aí, cara guerreira. Ele não pula. Ir pra lá mesmo? Sério? Porra, eu subi lá. Irmão, mas eu sou mais. Como é que é? Ah, tá, entendi. Vai ser difícil fazer você aqui, hein? Come on.
Acho que foi até atrás de mim aquela hora lá. Filha da Sorry, man. You speak English. Caralho.
Caralho, fora que isso tá batendo, velho. Sai daí, bicho! Cara! Vai, vem cá, bicho. Aí não vem, não. O gole. Caralho, velho. Difícil.
tá? Pra local onde? Não sei. Querido, muito obrigado pelo seu host, cara. Sejam todos bem-vindos aí. Quem chegou do The Move. Sejam todos bem-vindos. E aí, Tabosa, Tepulão, Felipe Silvério. Fala aí, meu querido, tranquilo? Jesus Game. Seja bem-vindo, meu querido. Eita, Ferranteiro 99. Jesus Games, valeu pelo follow, mano, seja bem-vindo, cara. The Move, muito obrigado aí pelo host. Rapaziada que tá chegando aí do The Move, eu sou o Goiaba, faço lives de games variados. Estamos jogando Orizinho aqui. É o 2. O 1 a gente zerou semana passada. Sejam todos muito bem-vindos aí. Sintam-se acolhidos e abraçados nessa quarentena. Filha da mãe.
E aí, Berranteiro, tranquilo, obrigado pelo follow, mano. Sabosa, obrigado pelo follow também, sejam todos bem-vindos. Demuf, mais uma vez, muito obrigado, meu querido, de coração. Deixa eu ver o que é essa parada aqui, tá aqui pra fazer isso aqui. Por que eu preciso daquela parada ali agora? Por enquanto não sei. Ah, mano, eu quero pegar aquela porra lá. Vou fazer alguma parada por aqui. Comecei a jogar esse jogo também, tô perdido. Mano, se você não conseguir comprar os mapas, cara, é foda conseguir achar o caminho, velho. Felipe Silvério, valeu pelo follow, mano. Seja bem-vindo, meu querido. Tem aquele carinha lá que vende os mapas lá. Me salva. Eita. Entender aqui o que eu tô. Sai. Ah, é só pra pegar aquela porra ali. Boa, morri. Tudo aquilo ali pra nada. Fez tudo pra nada. Não deixa eu passar essa porta, tem que ficar tudo de novo. Caralho, deixa eu passar pra lá. Meu coração, tamo junto, Demo. Muito obrigado, mano. Obrigado, não tinha que travar minha vida aqui. Rapaziada linda e cheirosa. E aí, queridão? Vamos voltar? Preciso descobrir o que eu faço naquela. Aquela pirota lá. Não. Ali não dá pra pegar. Não alcanço lá. Aqui tem essa partezinha. Aqui também não gruda. Só não dá, Berranteiro 99. Berranteiro, você é. Você é do interior? Ah! Só o jeito de lá naquela porra lá. Vou roubar no game. Pera aí.
dar dois pulos só. Não dá, velho. Você deixa o... Tem essa parada aqui também. Faz alguma coisa? Faz nada. Mano, e o caminho tá por ali, velho. Tá, não. Não, não. Entendi. Não, pera. Caramba. Burro. Uma porra do... Que mentira, velho. Que mentira. Ok. Vai ser difícil isso. Ah, velho, apareceu uma hora lá ter aparecido. Mano, vai pra frente, filha da puta. Vai pra frente. Vai pra frente. Aqueles bichos lá de novo. Ai não. Mas tá de sacanagem comigo, né, mano? Ah,
sei o que tô fazendo. Pera aí, relaxa, relaxa, relaxa. Relaxa que eu vou conseguir. Tá chato. Filha, velho, não pega impulso. Sei lá. Beleza, já aí solta a bagaça aí, ô. Se abrirá até que o coração saiba que está seguro. Você precisa de 4 espectros para desbloquear o portão. Ah.
aqui à toa? Boa. Tudo esse trampo à toa. Tá certinho, viu, jogo? Aqui. Diamante bruto. Não tenho diamante bruto. Vou abrir esse portão aqui embaixo do um espectro foi tragado por um furacão na tempestade. Então, tem que encontrar mais 4 espectros. Beleza. Vou voltar pra cá. Eu tenho uma semente, eu peguei uma semente misteriosa. Vou fazer uma missãozinha secundária aqui. Eu nem lembro. É o de cima lá, né? Não, logo. Pra cá. Eu chego no semente misteriosa, é esse? Por cima? Não falo contigo não. Cadê o maluco da semente misteriosa? Esse foi o de baixo. Acho que é o de baixo. É você não, é o de baixo. Percebe? É mais pedra que madeira, árvore. A que ele pertencia, além da lenda da esperança. Escolha depressa, uma vez queimei metade do meu canteiro para matar essa pedra invasora. Leve-o antes que a nova vida aqui também seja corrompida. Ah, show. Então, venha. O celular, eu acordo achando. Eu fiz 2 missões aqui, mano. Fui embora de vez em quando. Aconchegante, prateleiras, armadas, sepa de semente para plantar. Tem que salvar todas as coisas. A nevasca chegou, espero que não tenha deixado ninguém para trás. Aí, ó. Eu tenho. Então vamos começar. Planta aí, meu querido.
pra plantar. Porque o medo era esse jardim nunca chegar aos pés daquele que deixei para trás. Mas vendo suas flores, ela prosperando, sei que estava errado. Falta mais. Vir. A banda de Tulas. Aqui não dá pra entrar, não? Não dá pra entrar. Tá, eu vou fazer uma outra missão. Vou fazer essa daqui. Secundária também. Mantive inúmeras árvores aqui e as vi crescer. Agora as noites são escuras e eu não sou o guardião de nenhuma delas. O que resta é isso, minha última, sim, última e única semente de árvore. Não posso ver a degradação, levá-la também. Você que retornou, aceite isso como um agradecimento por sua ajuda, mesmo que ela tenha vindo tarde demais. Ai, mal quebra. Tá drop. Semente de árvore, você encontrou um novo item de missão. É a última semente de Ki, o cuidador de árvores. Peguei mais uma sementinha. Ah, aqui tem que pegar os espectros. Eu peguei dois, né? Vou ter mais uma missãozinha. Acho que já foi um pouquinho, tá, né? Toda vez que eu passo ali eu ganho alguma coisa. Oi? Então vamos começar. Vai nascer. Ih, moleque! Aqui. Uma árvore antiga que existe há muito tempo de nós e agora que está plantada fica há muito tempo. Uma árvore antiga que existe há muito antes de nós e agora que está plantada fica há muito tempo. Vai, minha. Passa três. Vir. Isso aí. Honomim? Hitcha, Lemagon? Ha? A bear, huh? Iwa talk? Ok, revela as células de energia. Puta, 2000. Arnaz! Thank you.
tudo isso aqui? Ah, aqui eu já vim, né? Caminho aqui que eu não continuei. De habilidades. Ah, interessante. O que que tem? O que que é isso aqui? Pancada espiritual, ataque oponente com um golpe potente. Debaixo d'água é legal. Oh, Nubata. That's all my gobble weapons. Eu queria saber onde o cara plantou. Tá, filhote, tá longe, hein? O que é isso aqui? Não, eu quero saber a árvore. Caralho, agora onde eu passo? Ah, aqui, pela aqui, ó. O povo se foi e minhas árvores sucumbiram lá lentamente. Uma. Então, mas você voltou e encontrou lá. A sola segura para a última semente. Talvez haja esperança ainda para a vida nova. Talvez a última semente seja a primeira árvore. Ok? Luz ancestral. A luz dos antigos espíritos lhe enche de poder. Todos os ataques agora causam 25% mais dano. Show de bola. Foi bonzinho, mas agora... Tira aí, filhote. Oh, sério? Matei ela, hein?
Agora eu respiro debaixo d'água. Peraí, que eu vou matar você. Nada, irmão. Sala de energia. A gente tá aumentando uma ali, né? Mas aqui eu vou pra onde? Caralho. Nem era aqui. Ali. Sabe que nós gosta de... Aqui eu já peguei. Boa. Permitido logo à frente para que sirva pelo longo inverno que a degradação trouxe à sua casa. Mas a memória da floresta se lembra da primavera. Talvez possamos se lembrar por também se conseguirmos acordá-lo. Aqui eu falei que estou parado aqui há um tempão, mas o urso não acorda. Acho que vou tentar fazer cócegas nele de novo. Eu conseguir encontrar algo maior que um tufo de grama.
Ai, passou a chegada, espírito. Mas você chegou tarde, essa terra é dura, fria demais. Os frutos da primavera dormem sobre o gelo, bem no alto do pico da montanha. Um alto fazer, exceto dormir. Domínio de Burr. Tá, acho que pelo jeito a gente vai ter que esquentar, acender essas paradas, sei lá, alguma coisa. Né? Deixa eu ver. Ah, mas escorrer. Tá, entendi. Entendi. Ah, agora como é que eu destruo essa bosta aqui? Animal. Que você explodiu? Ok.
é lá que eu tenho que colocar? Peraí, caralho. Tô entendendo. De novo. Eu saio daqui, velho. Gostei do canal. Ei, cara, tudo bom. Esse tipo de game é legal. Valeu, Demuf. Valeu, obrigadão, mano. Desculpa aí, não tinha visto a mensagem, tava concentrado aqui nessa paradinha. Ah, tá, agora tá. Tá. Mano, isso aqui de olho não tem problema. Valeu, mano. Desculpa aí, velho. Filha da puta. Não, vai não, vai não. Vou ver aqui. Aí, né, mano? O caminho é outro. Caralho. Ué, aqui. Aí, ó. Bola. Deixa eu pegar aquela porra lá.
Rapaziada, tá congelada ainda. Puta, maluco, tem um fogo. Thank you.